Do Rômulo, ó. Santa Isabel. E uma madeireira, ó. Olha o número lá, gente. Uma cidadezinha do Rômulo. Entramos. Esse aqui é uma escola, né? Um trem assim. É um negócio da igreja católica. É uma casa de retiro. É um retiro. Um retiro. Aí vamos andando. Aí toda cidadezinha tem a igreja, né, católica, tá ali, e a pracinha, não é isso? A igrejinha, a pracinha. Alguém sabe onde está? Espera um pouquinho, Raia. Pracinha. Vamos passar no home? Não, o Rômulo tá trabalhando. E aí, já subindo a ruazinha Duinha, né? Vocês estão percebendo. Lá na frente é a casa do Rômulo. E aí, continuamos na ruazinha de Santa Isabel. Cidadezinha pequenininha, cheia de quebra-molinha. Nossa, minha roleta é limpa. Falar mais umazinha, filmagemzinha. Caraca, tinha tanto quebra-mola assim? Uhum. Caramba! Nunca reparei. Aqui já é as montanhas. Aqui nós estamos a 500 metros já? Já. Mais de 500 metros. De altitude. Do litoral. Bastante mata. Beinha. E aí acabou a cidadezinha. Besterol que eu fico fazendo, hein? Oxi. Acabou. Tchau, cidadezinha. Ai, uma onça. Uma onça. Olha, olha esse floro. E olha esse aqui que estavam postando aí no grupo, ó. Mãe, olha esse daqui. Esse elogio, não sei o quê. Pra quem tem frio. Só o que eu gosto. Clarice, Clarice, olha, Clarice. Olha, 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 Clarice, minha aqui, filha. Lembra? Você ia enlouquecer, Clarice. Olha o tamanho disso. Mãe, eu sentava aqui. Eu sentava. Não, não flores não, mas... Olha o tamanho disso.
Olha ela, na onça. Que? Olha a onça. Nossa, como cresceu. Sufocou do meio. Que pedra verde bonita. Opa, plantação de repolho. Olha isso. Olha que gostoso. Olha o peixe. Os antúlios aqui atrás, ó. Não é? Lá em casa tem um monte de diferentes de cor branca, só que eu nunca vi uma espécie dessa. É que eu coleciono pedras. Mas, ó, sabe ali pela cara. Tem aqui, né? Imagina os topóides todos floridos. Cuidado com isso, cuidado com isso. Vamos fazer um subir. Onde é que você achou essa pedra? É ali no canteirinho que a tia fez. Vamos lá? Onde é que você achou essa? É, mas não pode pegar mais não. Só peguei um pra saber qual que é. Eu quero ver se tem outras cores. Ai. Não, só pra ver, não vou levar. O sapo pinguço. Vou mostrar um negócio que vocês gostam. Quer ver? Olha, esse aqui é tão vermelho, ó. Sempre florido, ó. Você vai? Estamos em outra cidade, ó. Estamos na Nina lá, Station. Olha que coisa linda.
para vocês um cantinho especial. Quem já é seguidor conhece, quem não é, só se for aquilo ali botar o lápis aí, eu não vou não. Ui, deixa eu ver de longe. Botaram um cão de guarda, lápis. Olha lá. Posso subir mais não. Aqui em cima é pura orquídea, muito bonito. Aqui já tem, ó. Rosas. Ai, esqueci. Ai, gente, deu branco. Ali tem epidendro. Ó. São vários. Aqui tem vários. Mas não vou subir ele não, porque fiquei com medinho. Cão de guarda. Não rola subir. E olha a cor desse céu. Vamos lá pro orquidário? De entrar no orquidário. AWZ. O ar é limpo, é muito gostoso. Muito diferente. Tava com saudade. Essa árvore aqui é só para quem tem frio. Ela é maravilhosa. O barulho das abelhas. Capixaba que tava aqui. Se consigo filmar elas. Tem uma lápis. Delícia, gente. É um beija-flor brigando comigo. Aqui uma laptops, né? Acho que é. O barulhinho das abelhas. Tem um urso. Vamos rodar a árvore. Não parei, né? Vocês viram? E olha, olha isso aqui, essa barba de velho aqui. Coisa linda que faz. Esse. Eu tenho que botar numa árvore lá. Fica bem. Senhor Belo. Olha o beija-florzinho brigando. Vamos subir? Portalzinho lindinho. Um epidendo do lado de cá. Encapsulado. Uma... Ah, eu tenho essa moitona lá em casa. A Edilma me deu de presente. E vamos entrar. Aqui é um orquidário. Uma estufa, né? Eu adoro esses arranjos que eles fazem, ó, tá vendo? Vou lá, deixar de preguiça. Olha isso, gente. Coisa linda. Vou começar a voltar a fazer esses arranjos assim lá em casa, ó. Acho muito linda. Eu gosto de trabalhar assim, fazendo arranjos. E assim, deixa assim a cara. Olha isso ali. Faz o diferencial do que tem vasos, vasos e vasos. Olha aqui. Olha isso, ó. Muito por elas, né? A gente compra um vasinho assim, ó. Aí quando você faz um arranjo desse aqui,
faz o diferencial. Uma pedra, gente, coisa linda, ó. Do Daniel e do Gustavo. Linda. Eles amarram, depois eles colocam assim, ó, no meio. Eles intercalam e esfacam. Nunca vi tanto esfaco, primeira vez. Que geralmente são assim, ó. Ele vem com a muda, coloca, tá vendo? Só amarra, ó. Que ali eu tô achando meio diferente. Um arranjo é muito lindo, ó. Olha como é que chama a atenção. Eu e o Zico, a gente não sabe, né? É o berçário, ó. Tá vendo? Olha que lindo, que arrumação que é direitinho. Bem úmido embaixo, mantendo a vegetação para manter a umidade para elas, ó. Coletivo para de arroz com sphagnum. Olha lá. Aí alguém queria saber, né? Fazer assim. Mas é o que eu falei, aqui mantém-se um ambiente totalmente úmido, que eu não consigo ter lá embaixo. Lá estão os frascos, ó. Olha que coisa mais linda do outro lado. Olha isso. Aqui tem a coleção do seu Wladislau. Olha que coisa linda. Uma intermédia lá. Tá bem limo aqui. Tá vendo? Bem verdinho. Frio. As mazebárias vão. De vento e popa. Ó. Ó o berçário. Depois são colocados dali, vem pra cá, pros copinhos unitários. E vai trocando. E assim vai trocando. Não vou até lá embaixo, não, que eu vou escorrer. Olha que coisa linda, ó. Não? Que será isso, gente? Ele traz muita planta de fora, olha. Uma coisa linda. Um pouquinho das micros. São plantas só para vinho apreciar, porque eu preciso de frio. Olha, tão pequena. Olha isso, sofonites. Muito lindo. Aí, um berçáriozinho, ó. Quantas cápsulas? Silogênias. Medinho de escorregar, porque tá muito úmido. Mais berçário, ó. Tá vendo? Aquele copinho vem para um copinho maior. E por aí vai, ó. Quando não são colocados pequenininhos nos troncos. As grandonas. São as lélias, eu acho. Aí, ó. Do copinho tira e bota no tronquinho. Os tronquinhos já preparados para receber. Acredito eu. Ou não me engano. Todas pequenininhas, são é um coletivo que a gente fala, mas em bandeja. É,
Acho que é, sei lá, nem lembro. Vladislau de Rupícolas. Todas elas tem lá no fundo, gente. São lindas. E aqui já é outro espaço que ele reformou todo há pouco tempo. Botou tudo assim, tirou bancadas. E fez assim, igual lá de Viana, que Viana é só assim. Né? Eu mostrei quando ele fez. Intermédias. E aqui é o carinho, o xodó mais novo do vamos descer ali, ó. Pra ver. Os cactos e suculentas, ó. Tá vendo? Ah, quente, tá? Aqui dentro. E ele agora tem esse hobby, seu Vladislau. Ó. Um bafo. A gente tem uma areazinha aqui que eu doei um monte pra ele. Aí. Daniel sempre mostra pra gente, mas agora já não sei mais onde é. Entendi. Olha lá, a gente. Eu tinha um monte lá em casa e tava morrendo. Aí eu fui e trouxe pra cá. Quando eu vi ele montando esse espacinho dele aqui. Ó. Seca aqui dentro. Virou uma estufa mesmo, bem calorenta. Lá em cima a gente tá morrendo de frio. Olha que linda. Bom, vamos lá ver os meninos. Olha essa montanha aí, ó. Hoje tá uma parte sem plantar, porque já colheram. Mas são tudo verduras. Tá, morango. Aqui não. Aqui não é morango, não. Bastante. Todo esse verdinho aí. Tudo verdinho. Me deu vontade de comer. É o alface. Olha. Júnior.